Bom dia a todos. Hoje nós estamos iniciando um novo estímulo para os nossos estudantes. Então vocês já perceberam que tem lista de presença ali na entrada e no final da atividade vocês podem pegar certificados ali com o pessoal do eventos aqui na saída. Hoje, então, nós temos o serviço de pneumologia, foi convidado para falar sobre manifestações pulmonares de hepatopatias avançadas. O professor Sérgio Mena Barreto, então, dividiu o tema em três assuntos, e então o professor Sérgio, o doutor Marcelo Gazzano e a doutora Angela John vão fazer a próxima apresentação. Professor Mena. Muito bom dia, agradeço a vice-presidência médica, o Dr. Renato Seligo, o convite ao serviço de pneumologia para nós abordarmos este tema que nos parece relevante. Nós temos um ambulatório de circulação pulmonar que trabalha em íntimo contato com o serviço de gastroenterologia, fazendo avaliação pré-operatória dos pacientes de transplante hepático, e com isso nós temos tido ao longo desses anos uma experiência acumulada com as repercussões pulmonares das doenças hepáticas graves. O primeiro, por favor, Paulo. Muito bem. Nós temos três grupos ou três entidades clínicas vinculadas ao pulmão nas hepatopatias graves: a hipertensão pulmonar, lato sensu, a síndrome hepatopulmonar e a hipertensão portopulmonar. Desculpe. A hipertensão pulmonar e hepatopatias, que é a que nós vamos desenvolver nos próximos minutos. Ocorrem dois tipos de hipertensão pulmonar e hepatopatias: aquelas decorrentes do estado hiperdinâmico, com alto débito cardíaco, com redução da resistência vascular sistêmica e leve aumento da pressão de oclusão da artéria pulmonar, vale dizer, da pressão a jusante do processo circulatório pulmonar. Para cada aumento de 1 litro no débito cardíaco, nós temos um aumento de cerca de 2 a 2,5 milímetros de mercúrio de pressão sistólica da artéria pulmonar. E temos também a hipertensão portopulmonar, que pelas suas características e pelas suas relações com o transplante de pulmão, que pode indicar e pode não, o transplante hepático, que pode contraindicar, nós vamos dar uma atenção um pouquinho maior. A hipertensão portopulmonar, o que é? É uma hipertensão arterial pulmonar em que há o aumento da resistência vascular pulmonar, associado com hipertensão portal, com ou sem hepatopatia. A cirrose é o principal componente que leva a doença de base que leva à hipertensão arterial pulmonar, a hipertensão portal. No entanto, nós temos atresia biliar, obstrução venosa portal extra-hepática, fibrose portal não cirrótica, a síndrome do lúpus eritematoso sistêmico, e fibrose portal idiopática. De qualquer maneira, para que haja hipertensão portopulmonar, tem que haver hipertensão pulmonar com aumento da resistência e hipertensão portal de qualquer natureza, fundamentalmente por cirrose hepática, mas com essas outras possibilidades também. Onde se situa a hipertensão portopulmonar na classificação da hipertensão pulmonar? A terceira conferência internacional realizada em Veneza classificou a hipertensão pulmonar em 5 grupos. A hipertensão arterial pulmonar, afetando o componente arterial, pré-capilar, portanto. A hipertensão pulmonar com cardiopatia esquerda, que é a hipertensão venosa pulmonar. A hipertensão pulmonar associada com pneumopatias e ou hipoxemia, que é a clássica definição do cor pulmonale. A hipertensão devido à doença embólica ou tromboembólica crônica e a miscelânea, que é um conjunto de doenças relacionadas com hipertensão pulmonar, às vezes se sabe a patogenia, às vezes não se sabe a patogenia. A hipertensão arterial pulmonar
é dividida na idiopática, na familiar, naquelas com doenças associadas em que às vezes o link patogênico não é bem definido, e é aqui que se encontra a hipertensão portal e a hipertensão portopulmonar. Neste grupo da classificação, na primeiro grupo, na primeira categoria da hipertensão pulmonar. É uma hipertensão pulmonar associada com hipertensão portal. Qual é o impacto da hipertensão portopulmonar no conjunto das doenças hepáticas? Aqui nós temos então três ou quatro referências. A hipertensão arterial pulmonar em autópsias não selecionadas foi de 0,13% versus 0,76,3% em pacientes com cirrose e hipertensão portal. Essa é uma das grandes verificações epidemiológicas da literatura, que foi publicada em 83 no Blue Journal, mostrando a importância dessa relação estabelecida em termos de necropsias. Várias séries clínicas, tem de 2.500 pacientes, 100 pacientes, 500 pacientes, têm mostrado que em pacientes com cirrose hepática, a prevalência da hipertensão arterial pulmonar vai de 0,61% a 2%, dependendo das séries com que foram estudadas. Na era pré-transplante, no NIH, 204 pacientes com hipertensão arterial idiopática, 8% desse grupo apresentava-se com cirrose hepática. E em pacientes em lista de transplante hepático, tem variado as referências na literatura de 4% a 16% com hipertensão arterial pulmonar, a maior parte com hipertensão portopulmonar. Mas nós já vimos que hipertensão pulmonar faz parte de um síndrome que acompanha as hepatopatias com hipertensão, as hepatopatias graves. Qual é o prognóstico da hipertensão portopulmonar? Essa é uma hipertensão grave, como todas são, com um prognóstico reservado, mas que tem melhorado ao longo dos anos. Provavelmente a última boa referência que temos é essa de Hervé e colaboradores, que mostrou que a sobrevida mediana na hipertensão portopulmonar é de 56 meses, contra 31 meses na hipertensão arterial pulmonar idiopática. Em um ano, 76% estavam vivos, 64% na idiopática. Em dois anos, 72% versus 54%. Em cinco anos, a metade dos pacientes tinha morrido, a metade tinha sobrevivido, e apenas um quarto dos pacientes com hipertensão idiopática tinha sobrevivido. Agora vamos ver um pouquinho, entrar um pouquinho dentro na essência da hipertensão arterial, na hipertensão portopulmonar. Aqui nós temos uma artéria de 100 micrômetros, com uma grande luz e com uma parede vascular. E aqui o que acontece na hipertensão portopulmonar, que é uma vasculopatia proliferativa. Grande hipertensão da camada muscular, principalmente. Também aqui pode-se ver um espessamento da íntima, e nós temos lesões plexiformes ao redor, que é uma neoformação incompleta, vascular, que tem o mesmo padrão da hipertensão pulmonar idiopática. Esta é a base das alterações histológicas que se vê como vasculopatia proliferativa pulmonar e que está na raiz do aumento da resistência vascular pulmonar. Aqui nós temos outros padrões de lesões histológicas, formando um espectro da hipertensão portopulmonar com tipos de lesões trombóticas. Aqui nós vemos uma artéria mãe e aqui uma artéria, um ramo com lesões plexogênicas, com microaneurismas. Aqui plenas lesões plexiformes, aqui um tipo fibrótico. De modo geral, então, nos pacientes que têm hipertensão portopulmonar, eles se encontram numa dessas caracterizações de tipo histológico, demonstrando a riqueza do envolvimento histológico da vasculopatia proliferativa. Como é que se forma essas lesões? Como se formam essas lesões? Considera-se que a hipertensão portal, independente da causa, muito mais frequentemente cirrótica, mas nem sempre cirrótica, como vimos, leva a um estado hiperdinâmico, e esse estado hiperdinâmico leva a um estresse de cisalhamento. Esse estresse de cisalhamento pode ser bem tolerado pelo paciente e se manter o tônus normal. Pode haver uma vasodilatação e levar à síndrome hepatopulmonar, que nós veremos na sequência. E pode haver também uma resposta vasoconstritiva com remodelamento ou proliferação, levando à hipertensão portopulmonar.
Por que que acontece isso? Por que que os pacientes se diferenciam nesses três tipos de resposta? Nós exatamente não sabemos exatamente. Admite-se que possa existir nos pacientes com hipertensão portopulmonar um grande estado vasoproliferativo, uma mutação genética que favoreça a proliferação e desfavoreça a apoptose, um processo inflamatório que é reconhecido porque nas cirroses e na hipertensão portal existe uma redução da atividade fagocítica do fígado e, ao mesmo tempo, um grande aumento da atividade fagocítica dos macrófagos pulmonares que se multiplicam, vão envolvendo o território capilar, o território endotelial, e eles provavelmente sejam os principais responsáveis pelo desequilíbrio neuro-hormonal que vai acontecer, pela disfunção endotelial que vai produzir essas alterações histológicas que vimos. Deve haver, porque, como disse aqui o Dr. Márcio Röper recentemente, em pacientes com hipertensão portal, todas as condições fisiológicas existem, mas apenas alguns apresentam a hipertensão pulmonar. Não é? Esse é um exemplo do que acontece nas alterações dos neurohormônios. Aqui nós temos a lumen vascular, aqui nós temos a célula endotelial e aqui temos uma célula muscular. A célula endotelial produz endotelina 1 e produz também óxido nítrico, porque é rico da enzima óxido nítrico sintase. E essa endotelina 1 e esse óxido nítrico têm ações, um de dilatação, o óxido nítrico, e outro de constrição, a endotelina 1. E a endotelina 1, para ser constritiva, ela deve se unir aos receptores A da endotelina. Mas também a endotelina produzida dentro da célula endotelial estimula os receptores B da endotelina, e esses receptores B modulam também a ação do óxido nítrico, frenam a produção da endotelina, e acontece que então este equilíbrio é que mantém o tono vascular. Por que que nos pacientes com hipertensão portopulmonar nós temos o predomínio da ação vasoconstritiva da endotelina? Não se sabe exatamente, assim como não se sabe por que, talvez o doutor Marcelo possa nos dizer depois, nos pacientes com hipertensão portopulmonar nós tenhamos um exagero na produção de óxido nítrico, produzindo grande dilatação da circulação pulmonar. A modulação, então, tende-se para o lado da contração. Essas são as enzimas, são os neurohormônios, as substâncias, os mediadores que são responsáveis pela constrição, como a angiotensina 2, a insulina também, a endotelina 1, o tromboxene A e a serotonina e os demais reconhecidos. E como dilatação, nós temos esses mediadores farmacológicos, eles ficam em equilíbrio, que são quebrados para o lado da contração na hipertensão portopulmonar e no lado da dilatação na hipertensão portopulmonar. Como se vê, é um assunto de alto interesse, até de estímulo intelectual para se abordar. Na hipertensão portopulmonar, então, em que aqui nós temos um exemplo bonito, até de um trombo aqui no meio, um grande espessamento da camada íntima, um grande espessamento da camada muscular e até mesmo o envolvimento da camada adventícia, esse aumento da resistência vascular pulmonar, que é a marca hemodinâmica da hipertensão portopulmonar, é produto dessa vasoconstrição, da lesão endotelial com remodelamento e com a trombose in situ. Esse é um grande modelo. Aqui os alvéolos normais. Portanto, Crouca, que é um dos principal pesquisador internacional na área da hipertensão pulmonar e das manifestações e do transplante hepático, das manifestações clínicas da hepatopatias e da relação com hipertensão pulmonar, mostrou que, resumindo, nós temos então três tipos de hipertensão: naquela em que o estado circulatório hiperdinâmico se expressa pelo aumento do débito cardíaco, no excesso de volumes, em que nós temos um aumento da pressão capilar, da pressão de oclusão, e a hipertensão portopulmonar, em que nós temos uma elevação muito mais significativa da pressão média da artéria pulmonar, que temos também nas outras, um grande aumento da resistência e um débito cardíaco que vai inicialmente sendo elevado paralelamente, mas que depois, com a evolução da doença, vai caindo, produzindo a situação terminal de insuficiência cardíaca, que é o resultado final da hipertensão portopulmonar. Muito bem, quando é que nós suspeitamos de hipertensão portopulmonar? O paciente tem hipertensão portal ou hepatopatia grave.
tem dispneia progressiva aos esforços, fadiga nas atividades comuns, queixa-se de palpitações e pode apresentar episódios de síncope ou quase síncope. Quais são os sinais físicos? Todos sabem, aumento de pressão jugular, hiperfonese da segunda bulha, principalmente no foco pulmonar, um sopro de regurgitação tricúspide, o desdobramento da segunda bulha, às vezes desdobramento fixo, impulsão de ventrículo direito na palpação, edema de membros inferiores e, curiosamente, o rouquidão. O primeiro caso identificado de hipertensão portopulmonar, em 1951, a queixa inicial que levou a paciente ao médico foi o rouquidão. É que o aumento da pressão de artéria pulmonar irrita o recorrente e os pacientes podem ter rouquidão, que foi chamado de síndrome de Ortner. Na inspeção do paciente, chama atenção claramente a distensão jugular pela volemia aumentada e pela hipertensão de cavidades direitas, não é? Em todos os pacientes, na maioria dos pacientes aqui, até com aranhas vasculares, nós podemos identificar os pacientes com exame físico. Essa é uma característica, a doutora Ângela vai dizer mais alguma coisa sobre isso. Na radiografia de tórax, nós vamos ver o arco médio aumentado e a grande interlobar direita aqui, aumentada de volume, não é? Aumentada de volume, nós podemos ver em detalhe aqui. Temos também na angiotomografia uma grande dilatação da artéria pulmonar, maior inclusive que a aorta. Aqui nós temos também um grande aumento das cavidades direitas. Aqui nós temos um paciente com ventrículo direito em diástole final com 3,5, não deveria passar de 2,6. Aqui está o septo e aqui pequenininho o ventrículo esquerdo. Um paciente com um gradiente transpulmonar, transtricúspide de 90, portanto uma pressão sistólica de VD no caso de 110, uma importante hipertensão pulmonar. Em termos de provas de função pulmonar, a única que chama atenção significativamente é a redução da capacidade de difusão, porque de um modo geral os pacientes são tabagistas, muitos são alcoolistas, então nós não temos uma pureza de alteração de provas de função pulmonar relacionadas à hipertensão portopulmonar. Nós temos geralmente esse estado de base do paciente, que muitos têm DPOC inclusive, mas o que chama atenção é a grande redução da capacidade de difusão para o monóxido de carbono, que é medida em mililitros por minuto por milímetro de mercúrio. Esse é um paciente com 61%, aqui é o traçado da prova. O diagnóstico, a triagem é por ecocardiograma Doppler e a confirmação por cateterismo cardíaco direito. Como é essencial que nós tenhamos a medida da resistência vascular pulmonar, sem ela nós não podemos dizer que o paciente tem hipertensão portopulmonar, nós precisamos fazer cateterismo, nós precisamos ter a medida do débito cardíaco, que é o denominador da relação de pressão amontante, pressão ajusante e dividido pelo débito cardíaco. Muito bem, o tratamento da hipertensão ortotópica, estou terminando, é o da hipertensão portopulmonar, é o transplante hepático, geralmente ortotópico, que é em localização. E também naqueles casos que não podem ir a transplante exatamente por valores exagerados da hipertensão pulmonar, o que prejudica o transplante, pode fazer perder o transplante, nós não tínhamos tratamento nenhum. Nos últimos anos passamos a ter tratamento com vasodilatadores antirremodelantes, que são a bosentana e o sildenafil, ambos sendo testados em pequena série de pacientes, em pequenos grupos de pacientes com sucesso, naqueles pacientes que não podem ir a tratamento ou que têm valores limítrofes, e nós devemos melhorar os valores de pressão para permitir um tratamento, um transplante ortotópico de fígado em condições. Muito bem, esse é o nosso grupo do laboratório. Agora eu chamo aqui o doutor Marcelo para continuar, depois a doutora Ângela vai falar, a doutora Simone vai ficar para outro dia. Muito obrigado. Bom dia a todos. A gente vai conversar alguns minutos agora então sobre uma outra entidade, que é a síndrome hepatopulmonar. Pode passar o primeiro, por favor. A gente vai começar relatando um caso clínico para ilustrar essa nossa discussão. É um paciente de 48 anos, com dispneia progressiva há um ano,
platipneia, ou seja, a dispneia piora quando ele fica em posição ortostática, cirrótico por HCV, com hipertensão porta, há mais ou menos 5 anos de diagnóstico, esse tabagista, tem hipocratismo digital, cirrose, classificado como Child B, uma gasometria ambiente com uma PO2 de 52, com um gradiente aumentado, uma espirometria normal e uma capacidade de fusão com redução moderada de 51% do previsto. E aquele raio-x de tórax, que de alteração tem um aumento das marcas do interstício, né, peribroncovascular nas bases. Para a gente só ilustrar a parte histórica da síndrome hepatopulmonar, ela foi descrita em 1884, na verdade, não com esse nome, mas foi um caso interessante, provavelmente uma paciente com cirrose por sífilis, que tinha hipocratismo e morreu de encefalopatia hepática, hematêmese, e foi feita a necrópsia pelo professor von Recklinghausen, que foi da doença neurológica, e ele então encontrou já naquela época a cirrose e vasos pulmonares extremamente dilatados, sem doença cardiopulmonar. Mas a síndrome em si, ela só foi melhor estudada e mereceu um artigo de capa do New England, de 1966, um dos autores é a professora Sheila Sherlock, que é uma das hepatologistas mais conhecidas da literatura, onde eles avaliaram então 15 pacientes com cirrose e 6 controles em necrópsias, fizeram a arteriografia das peças, né, e tiveram acesso aos exames prévios, e eles viram que nas radiografias todos tinham essa nodularidade em lobos inferiores, e todos os cirróticos tinham dilatações, sobretudo pleurais, que se assemelhavam a aranhas vasculares, assim como um aumento excessivo da dilatação das artérias pulmonares. O enchimento dessa arteriografia das peças era bem elevado. Em média, 160 micra era a região pré-capilar pulmonar que ocorria nesses pacientes que faleceram, então, por cirrose. E só um paciente realmente tinha malformação arteriovenosa. Aqui, então, é um exemplo dessas peças, né, mostrando o aumento, né, do número de vasos pulmonares nesses pacientes que faleceram por cirrose. Mas a síndrome foi dada esse nome somente em 1977, né, quando então esses dois autores, Kennedy e Knudson, relataram esse caso, um homem de 64 anos com cirrose alcoólica, com dispneia grave, progressiva e cianose, que fez uma ampla avaliação funcional pulmonar e mostrava então a ortodeoxia e uma piora da hipoxemia e exercício. E eles, na conclusão do artigo, eles então sugeriam a existência de uma síndrome hepatopulmonar análoga à síndrome hepatorrenal, porque eles imaginavam que tinha um mecanismo hemodinâmico envolvido nessa hipoxemia desproporcional desse paciente. Quando a gente vai olhar, então, os gases arteriais dos pacientes com cirrose, a gente vê que grande parte deles, aqui uma amostra de 100 pacientes do grupo belga, a gente pode observar que uma grande parte dos pacientes está, né, numa faixa anormal, né, assim como também a PCO2, consequentemente o gradiente lateral está normal em mais da metade dos pacientes. Isso intrigou muitos pesquisadores. Além disso, esses pacientes, muitos deles apresentam ortodeoxia, ou seja, eles pioram a capacidade de oxigenação quando eles ficam em posição ortostática, né? Aqui é bem claro, nesse grupo de 21 pacientes, que em média, né, em média os pacientes pioraram significativamente, né, uma queda maior do que 5% ou 4 milímetros de mercúrio quando eles passavam da posição supina para a posição ortostática. Quando a gente vai olhar na literatura, a prevalência da síndrome hepatopulmonar é muito variável, ela vai desde 5%, né, até 22%. Isso porque não existia até pouco tempo um critério bem estabelecido nos consensos internacionais. Alguns usavam PO2 menor do que 70, outros menor que 80, um gradiente de 15, mas o que parece ser o mais adequado, né, nas últimas recomendações, é usar um gradiente ajustado para a idade. Se a gente for então olhar os vários critérios dentro desse trabalho aqui, que envolveu 98 pacientes, né, a prevalência vai de 15% quando a gente usa a PO2 corrigida para a idade, né,
até 32% quando a gente usa um gradiente alveolar arterial de 15 milímetros. Então é muito importante para a gente estar lendo um trabalho e vendo o paciente, a gente defina exatamente os pontos de corte que a gente quer estudar. Aqui é desse mesmo trabalho, mostrando então a correlação entre o gradiente alveolar lateral e a PO2 e se ele tinha shunt positivo ou negativo. Então, dependendo do ponto de corte que a gente olha, tanto em relação a PO2 quanto ao gradiente, a gente vai ter prevalências completamente diferentes de shunt que são responsáveis pela hipoxemia do paciente. Um outro aspecto importante a ser referido é que até no início se achava que a síndrome hepatopulmonar só ocorria em pacientes com hepatopatia avançada. Os trabalhos mais recentes, esse é um trabalho do professor Croca da Mayo Clinic, mostrou que não há uma correlação, não há uma associação, na verdade, é a palavra mais correta, entre a gravidade da hepatopatia e o grau de shunt secundária à síndrome hepatopulmonar. Ainda é um assunto controverso na literatura, mas os trabalhos mais recentes têm corroborado esse achado. Os critérios diagnósticos utilizados pela Sociedade Europeia de Doença Respiratória para diagnosticar a síndrome hepatopulmonar, então, tem uma doença hepática, lato sensu, isso vale cirrose ou hipertensão portal não cirrótica, algum exame de imagem mostrando vasodilatação intrapulmonar, mais comumente ecocardio, mas pode ser uma cintilografia, depois a gente vai detectar. Hipoxemia arterial, né, sendo sugerido um gradiente alveolar arterial de 15 para paciente até 60 anos, ou corrigindo para a idade, ou uma PO2 de 80. E o que antigamente se excluía de diagnóstico, o paciente ter pneumopatia ou cardiopatia prévia, hoje em dia não se exclui mais, porque se vê que mesmo o paciente com pneumopatia prévia, que tenha dilatações e shunt detectável, é possível fazer diagnóstico de síndrome hepatopulmonar. Então, pneumocardiopatia não exclui o paciente de ter o diagnóstico concomitante. Existem diversas doenças associadas à síndrome hepatopulmonar, né, todas as causas de cirrose, né, e hipertensão pulmonar portal não cirrótica, doenças que mesmo que não tenha cirrose estabelecida, mas já com hepatite crônica, podem já apresentar síndrome hepatopulmonar, assim como a hepatite aguda fulminante, o paciente pode apresentar síndrome hepatopulmonar. A classificação recomendada também pelo consenso europeu é baseada, então, na PO2. Né? Obviamente, todos os pacientes têm que ter um gradiente maior do que 15. E a gravidade é, então, classificada pela PO2. Maior do que 80, leve. Entre 80 e 60, moderada. Entre 60 e 50, grave. E menor do que 50 ou menor do que 300, quando se usa o oxigênio a 100%, muito grave. A gente vai falar um pouquinho agora sobre a fisiopatologia, né, de por que ocorre a hipoxemia nesses pacientes com síndrome hepatopulmonar. O primeiro mecanismo proposto foi a dissociação da curva da hemoglobina, com oxigênio, né, porque a gente sabia, né, isso data antes da metade do século passado, que os cirróticos têm um aumento 2,3 de fosfoglicerato eritrocitário, então que faz desviar a curva, né, da hemoglobina para a direita e reduz a avidez da hemoglobina pelo oxigênio, consequentemente reduz o conteúdo arterial de oxigênio do sangue venoso misto, né? Mas se viu depois de estudos que não explicava a totalidade, né? Então é uma parte da hipoxemia explicada pela essa dissociação. O principal mecanismo, né, que tem se visto é o desequilíbrio da relação ventilação-perfusão, sobretudo, né, hiperfluxo em áreas não ventiladas. Aqui são estudos também antigos que mostram, então, um desbalanço entre áreas com hiperfluxo, como o professor Mena falou, que não são ventiladas, então isso é o que mais parece ter contribuído para a hipoxemia nos pacientes com síndrome hepatopulmonar. Um outro mecanismo também bastante falado é o desequilíbrio da difusão-perfusão, que nada mais é do que a dificuldade da passagem do oxigênio alveolar para o interior do capilar, porque o capilar dilatado comparado com o capilar normal, o centro do capilar não consegue ser plenamente oxigenado, mas que quando a gente oferece uma alta fração de oxigênio, a gente consegue oxigenar, porque daí o gradiente aumenta bastante.
quando a gente for olhar de uma outra forma, né, na verdade, o paciente com síndrome hepatopulmonar, eles conseguem oxigenar, na verdade, a periferia. Isso é o chamado, então, de desequilíbrio de fusão-perfusão. Diferente do desequilíbrio ventilação-perfusão. A ventilação aqui está adequada. Alguns pacientes vão ter um shunt verdadeiro. Na verdade, o que significa o shunt verdadeiro? Que não há contato, então, do sangue com o espaço alveolar à ventilação. Então, mesmo a gente oferecendo oxigênio em altas doses, não vai corrigir essa PO2. Fica mais fácil a gente ver nesse outro esquema. Então, na verdade, o shunt verdadeiro, ele bypassa, né, os alvéolos e, consequentemente, ele não vai poder ser oxigenado. Né? Então, alguns pacientes têm também algum grau de shunt verdadeiro. Basicamente, dois tipos. Né? Os shunts portopulmonares, né, onde vai haver uma ligação direta do sistema porta para as veias pulmonares, então vai passar completamente o espaço alveolar, e principalmente os shunts intrapulmonares, né, que aqui nessa fotomicrografia bem interessante, a gente pode observar, então, os shunts intrapulmonares verdadeiros. Mais recentemente tem sido descrito em alguns pacientes um aumento da angiogênese, né? E essa angiogênese desproporcional ocorre nos pacientes com hepatopatia avançada e pode, então, piorar o desequilíbrio ventilação-perfusão e aumentar a hipoxemia. Mas é um mecanismo ainda de estudo. Existem vários outros, né, como aumento do volume de fechamento, hipoventilação e inibição do reflexo vasoconstrição hipóxica, mas que parecem contribuir menos com o mecanismo da hipoxemia. Esse é um estudo bem interessante, que, então, na verdade, tentou graduar todos os mecanismos que podem explicar a hipoxemia, né? Ele é feito por uma metodologia bem rebuscada de eliminação dos gases inertes, e o que parece é que realmente o desequilíbrio ventilação-perfusão é o principal mecanismo que explica a hipoxemia nos pacientes com síndrome hepatopulmonar. E por que que esses pacientes, então, vão acabar fazendo esse desequilíbrio, essa vasodilatação? O professor Mena já adiantou bastante, né, que é basicamente um desequilíbrio entre as substâncias vasodilatadoras e as vasoconstritoras. No caso da hipertensão da síndrome hepatopulmonar, né, vai predominar as substâncias vasodilatadoras. Entre elas, né, é muito claro o papel do óxido nítrico. Isso é um estudo interessante aqui, mostrando que pacientes de várias estratos, né, child A, B e C, aqui no eixo das abscissas, a gente tem aqui o óxido nítrico exalado, né? Então a gente vê que à medida que progride a gravidade da doença, o paciente exala mais óxido nítrico. Isso, na verdade, é uma medida indireta do aumento da produção do óxido nítrico. E a gente consegue, então, correlacionar o aumento do gradiente com o aumento da produção de óxido nítrico exalado, o que nos faz pensar que o óxido nítrico possa ter um papel nesse distúrbio gasométrico. Uma outra forma de estudar isso é dar uma injeção de azul de metileno, que é um inibidor da produção de óxido nítrico. Então, se viu aqui nesse estudo que à medida que a gente injetava o azul de metileno, os pacientes começavam a melhorar a PO2, né? Depois passava o efeito e voltava ao seu basal, assim como o gradiente alveolar arterial caía, ou seja, melhorava. Né? Bem interessante esse estudo também. Além do óxido nítrico, e o professor Mena também já comentou, parece haver uma ampla interação, né, com a endotelina 1, né, por vários mecanismos, né, estresse de desalinhamento, translocação bacteriana, produção de substâncias angiogênicas. Né? Que, na verdade, que no final, né, a endotelina ela não vai agir diretamente no vaso, até porque ela é uma substância vasoconstritora, mas a regulação da endotelina acaba levando a um aumento da atividade da óxido nítrico sintase endotelial, né, e, consequentemente, a produção de óxido nítrico. Né? Mas parece que há uma ampla relação entre ambos. Do ponto de vista clínico, o que a gente vai ver nesses pacientes é dispneia também, platipneia e ortodeuxia, que é uma coisa característica, né? Baqueteamento digital, como nesse paciente aqui, telangiectasias e as manifestações da própria hepatopatia. Esse é um estudo com 54 pacientes mostrando que dispneia tem um valor preditivo negativo, né? Ou seja, o paciente não tem dispneia, praticamente exclui o paciente com síndrome hepatopulmonar. Assim como também a ausência de hipocretismo digital praticamente exclui. Né? Cianose também, então são sinais que quando ausentes vão nos ajudar a afastar o diagnóstico.
Do ponto de vista gasométrico, é o mesmo problema que a gente comentou anteriormente, né? Dependendo do nível que a gente vai escolher para critério diagnóstico, a gente vai ter valores preditivos positivos e negativos correlacionados, né? E nesse mesmo estudo que avaliou os desfechos clínicos, também avaliou os desfechos gasométricos, e esse foi o estudo de base que o Consenso Europeu utilizou para fazer então aquelas recomendações que eu tinha comentado. Do ponto de vista de prótese pulmonar, o professor Mena já comentou em relação à hipertensão pulmonar, na síndrome hepatopulmonar, a mesma coisa. Esses pacientes, como têm esse distúrbio difusão-perfusão, que eles vão apresentar naqueles pacientes que não têm doença cardiopulmonar prévia, é basicamente uma difusão reduzida. Pacientes com difusão acima de 30%, né, valor preditivo negativo para hipertensão síndrome hepatopulmonar é muito alto. Esse é interessante, que é um estudo feito em Ribeirão Preto, publicado na Mayo Clinic, é um estudo bem, bem interessante de revisar. Do ponto de vista de diagnóstico das dilatações pulmonares, o que se usa basicamente é o eco com contraste aerado. Aqui, na verdade, é uma imagem em quatro câmeras. A gente vê, então, no primeiro batimento, né, até o quarto batimento, quando a gente injeta salina agitada, que é o contraste que se usa, né, até o quarto batimento, se passar para a cavidade direita, é porque tem um shunt intracardíaco. Após o quarto batimento, aqui não ficou bom, né, que deveria, dá para ver, começar a passar, aí já indica entre o quarto e o sexto batimento, né, começando a aparecer nas cavidades direitas, indica um shunt intrapulmonar, né. E aqui, progressivamente, à medida que vai né, dar a injeção, 8 batidas, 12 batidas, e depois aqui com 22 batidas já começa a diminuir. Então, a passagem do contraste de cavidades esquerdas para direitas indica, então, a presença de shunt intrapulmonar quando ela é tardia. Aqui é para ter um filme, mas não rodou. Aqui só para mostrar para vocês que é possível graduar, digamos, é um método semi-quantitativo, né? Então, o shunt grau 1 aqui, quase nada passa. Grau 2 também pouco, grau 3 a gente já vê bem, e grau 4 há uma nítida passagem tardia, né, depois do quarto batimento, de um shunt intrapulmonar. Tem estudos demonstrando, como esse aqui, que o eco transesofágico ele é mais sensível, né, e no paciente que a gente fica em dúvida, deve ser utilizado para fazer o diagnóstico. O outro método é a cintilografia pulmonar. Na verdade, se sabe que os macrocardiados de albumina, né, marcado com tecnécio, ele, em geral, ele deve trancar no capilar, que tem 15 micrômetros, o macrocardiado tem em torno de 40, 60 micrômetros. No paciente que tem síndrome hepatopulmonar, como esse aqui, né, então, em vez de ficar só o macroagregado no pulmão, ele vai passar, né, e a gente tem basicamente dois índices, o índice corporal total pulmão ou o índice cérebro-pulmão, que é usado mais em criança, né. Então, aqui um exemplo normal, né, ficou todo o radioisótopo no pulmão, e aqui um paciente que tem síndrome pulmonar, onde boa parte do radioisótopo passou, né. Isso permite quantificar o shunt, você não consegue diferenciar se é um shunt intracardíaco ou intrapulmonar. A gasometria com FE2 a 100%, ela também permite quantificar o shunt, né, através de um cálculo onde a gente usa uma diferença arteriovenosa estimada. E esse aqui foi um estudo interessante feito aqui pela doutora Maria Angélica, que foi a direção de mestrado dela, que justamente comparou a ecocárdio quantificada com a cintilografia, né, mostrando uma associação adequada, bem como cintilografia com a gasometria 100%, também mostrando uma boa correlação. Se pode fazer, né, o rastreamento desses pacientes por oximetria, parece ser adequado, né, desde que se use um ponto de corte bem elevado. Mas quando a gente tem muita dúvida, o exame mais específico é a cintilografia, né, mesmo em paciente que tem pneumopatia prévia. Isso é um estudo bem interessante, feito com 65 pacientes, no estado do Alabama, mostrando então que paciente que mesmo com pneumopatia não era um fator de confusão para o diagnóstico de hepatopulmonar quando se utilizava a cintilografia como método diagnóstico. A tomografia de tórax tem sido estudada mais recentemente como um método de imagem para tentar ver as dilatações, né, e aqui a gente consegue então dois exemplos de
demonstração dessas dilatações de pacientes com cirrose hepatopulmonar. E tem se medido, então, a relação do brônquio com a artéria basal direita, e se vê uma boa, né, uma razoável correlação do tamanho, então, das artérias com o gradiente alveolar arterial de oxigênio. Aqui é um exemplo de um outro paciente que aqui tinha, sim, uma malformação maior, né, que ficou bem claro aqui na tomografia. E quando a gente tem dúvida, a gente faz a arteriografia, né, que é, basicamente tem dois padrões, um padrão difuso, né, que é o mais comum, né, de dilatações bilaterais, sobretudo nas bases, e o tipo 2, que é o mais raro, em geral é o que não reverte as alterações depois do transplante, né, e que ele é mais focal. Aqui é um mesmo exemplo também de alterações mínimas, né, aqui mais, um pouco mais avançado, e aqui as alterações do tipo 2, onde tem claramente malformações arteriovenosas que devem ser embolizadas. O que a gente faz do ponto de vista prático, então, é sempre uma gasometria arterial nos pacientes candidatos a transplante. Né? Quando a PO2 está bem elevada, é improvável a síndrome hepatopulmonar. Quando a PO2 está reduzida ou o gradiente está elevado, a gente faz um ecocárdio. E se ele for negativo, exclui, né, porque é um método de rastreamento melhor. Se for positivo, daí a gente vai graduar. Né? Quando a PO2 é reduzida abaixo de 60, em geral, esse paciente tem indicação de transplante. Outros centros usam investigação um pouco diferente, que é basicamente eles separam se o paciente tem doença cardiopulmonar prévia. Nos pacientes com doença cardiopulmonar prévia, a tendência é fazer cintilografia depois para confirmar o diagnóstico, para não ter falso positivo. Do ponto de vista de lato senso, muitos pacientes vão ter shunt, mas não vão ter hipoxemia. Esse a gente não pode chamar de síndrome pulmonar. São os pacientes que a gente, na verdade, a gente tem chamado de fase subclínica. Né? Então, os pacientes que têm um ecocárdio positivo, mas ainda não têm hipoxemia. Né? Esses pacientes têm, na verdade, um intermediário entre a síndrome pulmonar e os pacientes que não têm síndrome pulmonar. Na verdade, é um contínuo. Né? Importante comparar com o que o professor Mena falou anteriormente, que a gente vê que as pessoas confundem muito a síndrome hepatopulmonar com hipertensão corticopulmonar. Né? São entidades completamente diferentes, né? A hemodinâmica é completamente diferente, mas apesar de no passado se achar que era impossível, tem se visto alguns casos concomitantes. Né? E o exemplo clássico é a paciente que desenvolve hipertensão corticopulmonar depois do transplante. Provavelmente é um paciente que tinha hipertensão síndrome hepatopulmonar, melhorou da síndrome hepatopulmonar, que estava, na verdade, mascarando a hipertensão corticopulmonar. Mas isso não é regra, isso é exceção. A sobrevida desses pacientes, né, a síndrome hepatopulmonar, ela impacta na mortalidade. A sobrevida é bem menor em paciente que tem a síndrome comparado com quem não tem a síndrome. E isso se confirma em vários estudos, né, que é um estudo paciente que acabou sendo, que foi negado a transplante, né, então a sobrevida média de 4,3 meses comparada a 35 meses em quem não tem a síndrome hepatopulmonar. E é pior isso independente do child, né, mesmo dentro do mesmo child seus dois pacientes, quem tem síndrome hepatopulmonar tem uma evolução pior. Existem scores recomendando, então, classificar o paciente não só pelo child, mas também pelo grau de hipoxemia. Né? E o tratamento, basicamente, é o transplante. Né? A farmacoterapia foi testada em casos isolados, né, com relatos anedóticos, assim como a terapia não farmacológica, tipos, embolização. A embolização, na verdade, se faz só quando tem malformação arteriovenosa. Mas o grande tratamento é o transplante hepático. Os pacientes, em geral, 6 meses depois do transplante, eles normalizam a oxigenação, tanto o gradiente quanto a PO2, né? Mas, em média, os pacientes, mesmo depois do transplante, quem tem síndrome hepatopulmonar e transplanta, tem um prognóstico pior do que quem não tem síndrome hepatopulmonar. Né? Mas, por outro lado, o paciente que tem síndrome hepatopulmonar e transplanta, ele é melhor do que o paciente que tem síndrome hepatopulmonar e não transplanta. Né? Então, o transplante tem benefício da sobrevida. E o que a gente vê é que a síndrome hepatopulmonar, assim como o child, são fatores preditivos independentes de mortalidade. Né? Então, é uma síndrome que tem uma importância do ponto de vista de decisão terapêutica para o paciente. Naquele nosso caso que a gente discutiu no início, então, o paciente então, tinha, na verdade, um shunt de 23%, né, calculado, uma PO2 de 357 depois de 100%, fez uma arteriografia onde mostrou várias alterações bibasais,
foi transplantado, né, ele foi priorizado nesse transplante e teve a resolução da hipoxemia 4 meses depois. Para a gente terminar, né, a síndrome hepatopulmonar é diagnosticada então, paciente que tem uma hepatopatia, cirrose ou hipertensão porta com hipoxemia e dilatações pulmonares diagnosticadas, sendo, né, o principal mecanismo da hipoxemia o desequilíbrio ventilação-perfusão por desbalanço de mediadores, sobretudo óxido nítrico e endotelina. A ecocárdio com contraste é o método de rastreamento principal. Essa síndrome tem um impacto importante na mortalidade, aumenta muito a mortalidade, e o transplante hepático é o tratamento de eleição. Era isso. Bom dia a todos, então, para finalizar então a nossa apresentação, que na verdade a minha parte já foi bastante facilitada pelas apresentações que me antecederam. A gente vai falar um pouco sobre a rotina de avaliação dos pacientes candidatos a transplante hepático feitas no ambulatório da pneumologia. Bom, a gente vai tratar basicamente, como já foi falado, de hepatopatias avançadas, cirrose, né, que cursa principalmente com disfunção hepatocitária, chante porte sistêmico e hipertensão portal, embora não necessariamente tenha que haver cirrose, como já foi falado anteriormente, mas hipertensão portal vai estar presente e associada a pneumopatias relacionadas na maioria dos casos. Então, os pacientes, na verdade, são submetidos a uma avaliação de várias equipes, né, uma avaliação multidisciplinar, que além da avaliação da pneumologia, conta com uma avaliação cardiológica, psiquiátrica, odontológica e, se existem condições plenas pelo serviço social, de ir a um transplante. Aproximadamente, mais ou menos um ano, desde maio de 2006, a gente tem uma nova portaria do Ministério da Saúde, em que os pacientes são alocados para a lista de transplante hepático pela avaliação da gravidade pelo método de MELD, e não mais, como era antes, pela ordem de entrada na lista de transplante. Com isso, então, a gente tem visto na rotina do ambulatório pacientes mais graves e com maior probabilidade de apresentar pneumopatias, principalmente síndrome hepatopulmonar e hipertensão porto-pulmonar, como foi falado anteriormente, associadas, então. Então, quais seriam os objetivos da avaliação pulmonar? Inicialmente, avaliar se existe, qual é a condição pulmonar desse paciente, se existe alguma patologia pulmonar associada diretamente ou não à hepatopatia. Complicações do tratamento, muitas vezes com uso de antivirais e interferon, então, que podem ter repercussão pulmonar. Contraindicação, se existe alguma condição que contraindique, né, do ponto de vista pulmonar do transplante hepático, como, por exemplo, uma DPOC avançada, em que muitas vezes a gente pode ter uma expectativa de sobrevida menor do que se o paciente fosse submetido ao transplante. E presença de algum fator antecipador de transplante hepático, como o Dr. Marcelo comentou anteriormente, por exemplo, a síndrome hepatopulmonar. Aqui um exemplo do amplo espectro de doenças que podem estar relacionadas, por exemplo, após o uso de interferon. Então, pneumonias intersticiais, sarcoidose, até mesmo exacerbação de asma, derrame pleural, SARA, hipertensão arterial pulmonar. Outras doenças que podem cursar também, como DPOC e asma, que na verdade a gente tem um compartilhamento de fator de risco do binômio álcool-tabagismo. Então, muitos desses pacientes foram tabagistas e apresentam doença pulmonar obstrutiva crônica. Então, é importante a gente identificar, classificar em gravidade, tentar otimizar ao máximo esse paciente, tanto em DPOC como asma, para que a gente possa minimizar risco perioperatório. Outras alterações, como doenças intersticiais pulmonares, a gente pode ter associado ou não também hepatopatia, às vezes associado a hepatopatias com algum substrato autoimune, né? Bronquiectasias também podem ter nesses pacientes e derrame pleural. É importante esclarecer bem a etiologia desse derrame pleural, se é um transudato, um intratórax hepático, ou se a gente tem um exudato e alguma doença infecciosa relacionada. Isso não é infrequente, a gente tem visto no ambulatório alguns casos, por exemplo, derrame pleural tuberculoso. Então, é muito importante no paciente que vai ser imunossuprimido ter uma identificação correta dessa situação e tratamento adequado.
Aqui só um exemplo, então, por exemplo, infecção pelo HCV, a gente tem uma complexa rede aqui com secreção de citoquinas, quimoquinas, em que pode levar, na verdade, a alterações como asma, DPOC ou piora dessas condições e fibrose pulmonar também. E alterações na circulação pulmonar já foram ostensivamente faladas, como a síndrome pulmonar e a hipertensão pós-pulmonar, que são as situações não únicas, mas que principalmente a gente busca quando avalia esses pacientes. Então, nosso protocolo de avaliação basicamente é composto de uma anamnese completa, exame físico, exames de imagem, provas de função pulmonar e laboratório. A seguir, a gente vai contemplar cada um deles. Quanto à anamnese, além da anamnese tradicional, é importante a gente destacar a importância de dispneia, que pode vir um pouco mascarada como um cansaço, fadiga, e é importante classificar ela, como colocá-la em classes funcionais, né, de 1 a 4, para que a gente possa seguir esse paciente e ver se houve ou não piora dessa condição. Não vai ser um achado específico, na verdade, né? A gente pode ter isso relacionado à própria patopatia, à infecção hepática viral, mas que é um dado que precisa ser contemplado principalmente na síndrome hepatopulmonar. E a platipneia, que o Dr. Marcelo já comentou também, na verdade, é uma dispneia, ou piora da dispneia, quando mudança de decúbito, né, para ortostatismo. Que também não é importante frisar, não é exclusiva da síndrome hepatopulmonar, nem específica, a gente pode ter em outras condições, como doença neuromuscular, por exemplo. E achados do exame físico, além dos achados das hepatopatias, a gente vai ter baqueteamento digital, que pode estar relacionado com pneumopatia ou simplesmente hepatopatia. A pesquisa de ortodioxia, que já foi bem falada também, cianose e telangiectasias, que podem ser considerados um marcador cutâneo de síndrome hepatopulmonar, né? Presença de ascite e de sinais sugestivos de derrame pleural. Quanto aos exames de imagem, então, também já foi comentado, mas, por exemplo, raio-x de tórax, tomografia computadorizada de tórax em regime ou não de alta resolução, ou também em regime de angiotomografia, dependendo da situação, raio-x de tórax em todos os pacientes de screening, de rastreamento, mas tomo como um exame numa segunda etapa, se necessário, se alteração em outros exames. Ecocardiograma com contraste aerado, a gente vai falar um pouquinho mais, mas é feito de rotina em todos os pacientes na primeira avaliação. Cintilografia pulmonar perfusional com índice, arteriografia pulmonar e o cateterismo cardíaco direito, esse não sendo propriamente um exame de imagem, mas colocando aqui que vai ser uma complementação ao ecocardiograma com Doppler, se esse apresentar alteração. Aqui é um estudo nacional, na verdade, mostrando algumas alterações radiológicas em pacientes com diagnóstico de hipertensão portopulmonar. A gente observa que a grande maioria dos pacientes tem um exame normal, um raio-x de tórax normal. E alguns deles mostram outras, na verdade, características de outras doenças que são bastante prevalentes, mas não necessariamente diretamente relacionadas à sua doença hepática. Por exemplo, como critérios para DPOC, o hidrotórax, sim, sequela de doença granulomatosa, já que a gente sabe que a prevalência é bem elevada, e pequenas atelectasias laminares que podem estar relacionadas à ascite volumosa ou não. A gente vai ter critérios para hipertensão radiológicos, para hipertensão pulmonar, numa fração menor nesse estudo. O ecocardiograma, então, é importante para a gente, é uma ferramenta muito útil, porque é um exame não invasivo, com alta sensibilidade, em que a gente necessariamente tem que ter todas as medidas, medidas de câmaras cardíacas, direita e esquerda, presença de alguma alteração morfológica ou não, e estimativa de pressões, de pressão sistólica em artéria pulmonar, determinação da velocidade de regurgitação tricúspide, do gradiente transtricúspide, porque esse vai ser o nosso método de rastreamento, basicamente para hipertensão portopulmonar. Se valores normais nessa etapa, a gente cessa e para por aí a investigação. Então, por isso a importância desse exame na nossa avaliação. Então, processo de avaliação, por exemplo, na suspeita de hipertensão portopulmonar. Se faz um primeiro ecocardiograma Doppler transtorácico num primeiro momento, se é dúvida ou se necessidade de uma avaliação mais específica, como o Dr. Marcelo falou, se usa o transesofágico.
com uma estimativa de pressão sistólica em VEDAN maior que 50, ou um ventrículo direito com um diâmetro anormal, se leva o paciente, então, a cateterismo cardíaco direito para confirmação desses valores e complementação da avaliação desse paciente. Então, aí sim, determinação de débito cardíaco, cálculo de índice cardíaco, de resistência vascular pulmonar, sistêmica, determinação de pressão de oclusão de artéria pulmonar, para que a gente possa ter um entendimento melhor e realmente verificar se se trata de hipertensão porto-pulmonar ou não. Uma vez confirmando a hipertensão porto-pulmonar, a gente vai determinar o risco para o transplante de acordo com o nível de pressão média na artéria pulmonar. Então, menor que 35 com uma boa função cardíaca, o paciente é liberado para transplante. Entre 35 e 45, se considera vasodilatadores antes do transplante. A gente sabe que são pacientes que têm um risco um pouco maior, então se tenta melhorar esses níveis pressóricos para que ele possa ir a transplante com maior segurança. E maior que 45, aí num primeiro momento é suspenso o transplante e a gente considera outro tipo de tratamento, basicamente com vasodilatadores, como o professor Mena falou, da linha da bosentana, do sildenafila, para que a gente possa tentar levar esse paciente ao transplante hepático, que se sabe é o melhor tratamento ainda nesses casos. O ecocardio com contraste RASO, o doutor Marcelo já falou, então, na verdade, uma solução salina agitada com formação de microbolhas injetada em veia periférica, que normalmente seriam absorvidas pelo leito capilar pulmonar normal. Se existe um surgimento precoce nas câmeras esquerda, a gente tem indício de shunt intracardíaco e, se for tardio, de shunt intrapulmonar. No nosso ambulatório, na rotina, a gente acaba realizando já num primeiro momento, junto com o ecocardiograma Doppler, para que a gente possa poupar tempo e otimizar a avaliação desse paciente. A cintilografia pulmonar perfusional, doutor Marcelo também já falou, né? A captação, então, do radioisótopo no rim ou no cérebro, dependendo do índice utilizado, então, com uma sugestão também de shunt. Arteriografia pulmonar, também da mesma forma, já foi ostensivamente falada, também não é realizada no primeiro momento, apenas se sugestão, então, de uma dilatação maior, principalmente de dilatações que possam ser passíveis de embolização. Também aqui a dissertação da doutora Maria Angélica, que foi quem iniciou o nosso ambulatório, não é que ela comparou os métodos, o doutor Marcelo já comentou também, mostrando então o ecocardiograma que utiliza esse método semi-quantitativo, um pouco no visual, assim, de quanto de contraste passaria para câmeras cardíacas esquerdas, comparou com métodos um pouco mais objetivos e quantificam que, como a cintilografia e a gasometria arterial após o 2 a 100%. E mostrou uma correlação moderada boa, com os dois métodos, mas principalmente com a gasometria após o 2 a 100%. Importante, assim, são três métodos úteis, válidos para pesquisa de shunt intrapulmonar. A grande diferenciação é que a ecocardio é um método mais qualitativo, né, nos fornece essa informação, é shunt intracardíaco ou intrapulmonar, e tanto a cintilo quanto a gasometria nos forneceriam dados mais quantitativos. Quanto às provas de função pulmonar, inicialmente são realizadas de rotina espirometria com prova farmacodinâmica, determinação dos volumes pulmonares e da difusão do monóxido de carbono. Geralmente, esses pacientes, como o professor Mena já ressaltou, a gente não tem a pureza do dado, quer dizer, os pacientes não nos chegam apenas com hepatopatia e alguma condição pulmonar estritamente relacionada à hepatopatia. São pacientes que foram tabagistas, são asmáticos, então que têm outras condições pulmonares poluindo, digamos assim, os achados que nós vamos encontrar. Mas geralmente a gente tem, geralmente, espirometria com sugestão de distúrbio ventilatório restritivo e que geralmente é de grau leve, e secundária complicações da cirrose, como mastite volumosa, derrame pleural, a própria hepatomegalia ou atelectasias basais que podem justificar esse quadro. Quanto aos achados de difusão do monóxido de carbono, a gente vai ter uma redução geralmente que é de leve a moderada, né, em que, na verdade, reflete a dificuldade de troca gasosa, geralmente por líquido, por edema nesse interstício pulmonar e pela própria vasodilatação pulmonar, como já foi falado, e dificuldade, então, de transferência do O2 na síndrome hepatopulmonar. E, por fim, no laboratório, então, que a gente inicialmente solicita uma gasometria arterial em ar ambiente e a reação de Mantoux. Uma palavrinha sobre a reação tuberculínica ou reação de Mantoux, na verdade, é bastante interessante. A gente tem poucos estudos nessa área, porque, na verdade, a maioria dos estudos e protocolos divulgados são feitos em países desenvolvidos, em que a gente sabe que a prevalência de tuberculose é bem menor. Para nós é um dado bem interessante,
porque vai definir assim, se é um paciente que a gente pensa que vai ser imunossuprimido, se ele vai precisar uma quimioprofilaxia com isoniazida, ou até mesmo prosseguir numa investigação, se sintomático, né, respiratório, ou alguma alteração radiológica sugestiva, para afastar a tuberculose ativa e avaliar a necessidade de tratamento antituberculoso ou não nesses pacientes. Quanto à gasometria arterial, então também já foi falado, mas é importante a gente avaliar principalmente PCO2, né? Geralmente eles têm uma leve hipocapnia por hiperventilação, embora se pneumopatia geralmente obstrutiva avançada até pode ter alguma hipercapnia. PO2 para avaliar então hipoxemia e esse parâmetro que é bastante simples e importante para a gente triar, muito mais sensível, que é o gradiente alveolar arterial de O2, então que vai ser essencial, como o Dr. Marcelo comentou, para diagnóstico e para estadiar síndrome hepatopulmonar. Na sequência, também já foi explicado, esse nomograma a gente tem a gasometria arterial após O2 é 100%, então o doutor Marcelo já nos comentou esse, né, mostrando que a gente geralmente quando tem só dilatação, quando fornece 100% de oxigênio, a gente vai ter correção dessa hipoxemia no capilar dilatado, denotando então essa alteração de fusão-perfusão e a correção dela após frações mais elevadas de oxigênio. E esse é uma segunda etapa, o segundo passo que se faz, não numa primeira avaliação, se alteração da gasometria arterial é no ambiente, então se gradiente elevado ou se hipoxemia presente. E também já foi comentado, isso ocorre por dificuldade de difusão do O2 pelo capilar dilatado e pelo estado hiperdinâmico desses pacientes. Então, para finalizar, esses pacientes são submetidos a esses exames de triagem, se não identificada a normalidade alguma, esses pacientes são diretamente liberados para transplante hepático. Essa etapa inicial, a gente tem mais ou menos em torno de 3 a 4 meses de tempo, até primeira consulta, solicitação e realização de todos os exames e liberação plena para o paciente, para o transplante. Se identificado alguma normalidade, sim, aí é complementada essa investigação, seja com cateterismo cardíaco, com alguma tomografia, enfim, arteriografia, algum exame que necessite para fechar o diagnóstico e estabelecer a conduta desses pacientes. E aí, sim, ele vai ser liberado para o transplante num segundo momento ou é contraindicado o transplante em raros casos. E depois de feita, de concluída essa etapa, esses pacientes retornam, em média, a cada 6 meses ao ambulatório, principalmente aqueles que têm alguma condição pulmonar associada à hepatopatia identificada, síndrome hepatopulmonar ou hipertensão hepatopulmonar, para acompanhamento das alterações encontradas, seja da hipoxemia ou do nível pressórico em artéria pulmonar mais elevado, para que a gente possa seguir esse paciente e avaliar. Vem piorando, não vem, o tratamento está sendo adequado ou não, necessita transplante urgente ou não, ou vai cair fora da lista porque houve uma deterioração tão importante que não permite mais transplante nessa etapa. Seria isso, então. Agradeço a atenção de todos.